Oi, gente, oi lindonas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que esteja tudo bem por aí, mas se não tiver, vai ficar em nome de Jesus, porque maior é aquele que está conosco, né? Um dia aí abençoado para vocês, tá bom? Um dia maravilhoso, cheio da graça, da misericórdia, do amor de Deus. Um dia aí cheio da graça do nosso Senhor, tá bom? Começando aqui mais um vídeo pro canal, né? Compartilhando com vocês o nosso dia, tá? Espero que vocês gostem de acompanhar. Como vocês viram, né? Tomei um cafezinho aqui pra acordar, gente. Tô ficando com tanta olheira, gente. Olha só. Meu Deus. Hoje é domingo. Hoje é 23. Hoje, Mikael, faz 4 meses. Como tá passando rápido, né? Meu pai amado. 4 meses já. E minha impressora, gente, sabe? Ela fez assim, para aí que eu vou parar um pouquinho. Deu esponja cheia e eu não tô conseguindo imprimir, né? Já lavei a esponja, mas tem que resetar. Fui tentar resetar pra fazer o topo dele. E umas imagens pra colocar na parede, umas coisinhas assim pra decorar, né? Pra tirar umas fotos. E eu não consegui resetar. Mas vou ver se o cunhado me quer resetar pra mim poder fazer. E como sempre, né? A tortinha vai ser feita por Mari, tá? Vou ver se quando for pegar agora, eu gravo pra vocês, tá bom? Eu vou lá pegar na casa dela e gravo pra vocês, tá? Mostro lá um pouquinho. É difícil eu mostrar, porque eu vou pegar de moto, gente. Aí, às vezes, quando eu vou pegar, eu já falo pra ela, Mari, me espera aqui em cima. Porque assim, é uma ladeirinha pra descer, né? Eu tenho medo de escorregar com o bolo. Eu digo, me espera aqui em cima na ladeira, porque fica melhor. Ela fica me esperando lá em cima, mas qualquer coisa eu gravo mesmo assim, tá? Vou compartilhar com vocês. Hoje é domingo, tem culto de ir pra casa do Senhor, né? Adorado. Quer dizer, aqui não só é no domingo, né? No meio da semana tem culto também. Mas assim, né? O domingo é. Não pode faltar, né? E eu vou compartilhar com vocês também, tá? Vou fazer um almoço agora bem simplesinho pra gente. E é isso. Um beijão. Fiquem com Deus. Deus abençoe muito. Deixa muito like aí pra mim. Se inscreve no canal. Vem fazer parte da família, tá bom? E Deus abençoe, tá? Deus abençoe muito vocês. Simbora pra mais um vídeo. Won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Meninas, fui mostrando pra vocês um pouquinho do que eu tava fazendo, né? Aí aqui, ó, eu fiz o arroz já. Eita, embaçou, foi tudo.
O arroz aqui já ficou pronto. Já cozinhou também o macarrão. Falta só fazer um molhinho. Aqui eu coloquei uma verdurinha no vapor. Coloquei chuchu, batatinha. Aí eu temperei com chimichurri e Edu Guedes. Não coloquei sal porque já tem sal aqui. Aí eu coloquei brócolis aqui no vinagre. Quando tiver mais ou menos cozido ali a batatinha, eu coloco ele, porque ele é rapidinho, né? No chão de cozinha. Como é no. O meu nome, gente, esqueci. No vapor, aí cozinha bem mais rápido também. E aqui eu temperei do jeitinho que vocês viram. Coloquei colorau, cominho, chimichurri do Guedes e um pouquinho de sal. Aí eu vou tampar aqui para pegar um pouquinho do gosto do tempero. A gente precisa fazer minha unha. Olha só. Fazer minha unha depois. E é isso, vou tampar aqui e já já eu coloco pra fritar. E esse vai ser nosso almoço, gente, bem simplesinho. Só vou fazer uma saladinha depois, né, de alface e tomate pra completar. Tu tá procurando o quê, mãe? Quer bem ver Lulu mesmo. Ele gosta lá atrás, no ventinho. Deixa eu terminar de cozinhar aqui, só falta agora esquentar o feijão. Deu uma pausa ali no hino, só pra falar aqui rapidinho. Vou aqui procurar uma roupinha já separada pra usar nele, pra tirar as fotos, né, do bolinho. O tema do bolinho vai ser bolos fofos, porque ele ama. Esse musiquinha Bolos Fofos, ele fica rindo, encantado com as musiquinhas deles. Só que ele não tem, né, do tema, bodezinho do tema. Eu vou tentar achar um aqui coloridinho que dê para usar, porque o tema tem azul, tem amarelo, tem verde, é várias cores, na verdade é colorido, né? Roxo, laranja, é várias cores. Aí vou procurar aqui pra ver o que é que eu vou usar nele. Olha só, gente. Como tá? Olheiras. Meu Deus. E é isso. Deixa eu voltar ali com o hino, né? Que a gente gostar ouvindo. Mas o Senhor dos Exércitos. Olha onde eles estão. Tentou. Deve amar vocês tentando colocar a rede lá no pé. Presta não, né? Presta não. Mas dá pra colocar? Tem que ter um gancho aqui. Não, no caso seria uma corda pra amarrar. Na corda eu vou amarrar no pé. Então, não é dois pés? De um pé pro outro? Então, é duas cordas então, né? Cadê aquela corda que eu amarrava no pé? Tava aqui, não sei se tá ainda. Ó, encontramos uma corda aqui, quer dizer, uma corda não, né? Metade de uma corda. E a rede? Cadê a rede? Segura a gente. É a gente, sei lá, uma pessoa só, né? Oi, pessoal! Ai, fiz esse coração aqui, foi moé. Não! Esse pé, segura. Esse pé segura. Deixa eu pegar ali a rede. Hã? Aí tá bem fácil, né? Imagina, eu caí. Eu sei, é. Amanhã fica o dia todo, né? As bacias dele. Eu nada não. Eu nada não. Essa filha tá pura, isso aqui. É que teve uma parte que ficou fora da bolsa, levando chuva. Oi? Tá
janela pra ficar esticada, não. Ah, mas pra ficar também muito alto, não, né? Não, mas ele estica assim, ó. Tipo assim, tá ligado? Mas. Então, você vai ficar. Tipo, esse daqui ficou alto, aí isso aí vai ficar. Aqui vai ficar alto, não? Pra subir? Como eu vou subir? Sei não. Sai daí, Lulu. Sai daí, Lulu. Cadê, Lulu? Lulu cheirando ele. É pra ficar mais pendurada a corda desse lado. Bora testar a queda, né? Você cair. Misericórdia. Uhul, papai, dá pra... Cai, Lulu. Cai, Lulu. Lulu quer ficar aí também, amor, contigo. Sai, sai. Vai cima dele. Tá cheirando os pés dele. Chega pra cair nós dois. Sai, sai, Lulu, sai. Sim. Caindo aqui, pai. Imagina, eu sou Lulu teu. Mas cadê o Lulu? Tá atrás. Não, nada. Hoje não tora não, porque ela tá novo, né? Ah, mas não vai deixar aí, né? Quando for usar, aí tira e guarda. Ai, pai, só lazer agora, né, pai? Olha só. Olha uma cara do outro. Olha. Falei depois que o coito não vai cair com a gente. A mulher tá gostosa. Sim. Vem da natureza. Pai. Sim, mãe. A vida não tem pressa. Ô, Lulu, sai. Ficou na altura boa. É, quando sentou, ela riu mais, né? Que ela tava alta porque tava sem ninguém. Olha, olha. Sei não, viu? Só tá indo pra se balançar, né, pai? Tem que colocar o pé pra lá, pra... É, cada... Balança aí, mano, balança aí. Cada pé de acerola. Oh, eu querendo mutar, amor! Tá, Lulu! Ele gostou, viu, amor? Dorme aqui a tarde todinha ele, de boa. Olha? Sim, mãe. O Lulu morde no joelho. Gostou, Mikael? Ninguém apoia, ela nem liga a vida. Agora é Mikaele. Vai, Mika. É o que tu quer fazer? Sai, Lulu. Sai, Lulu. Entendeu? Sai, Lulu. Sai, Lulu. Sai, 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 sai daí, Lulu. Sai daí, Lulu. Vai, Mika. Tem que levantar tudo, hein, Mika? É. Abre aí, sim. Bate os pés aí. Logo, moleque. Eita, entrou areia. E agora? Tu é maneirinha, amigo. Você tem que se balançar sozinha. É vidro. Sai, Lulu. Dá onde esse vidro? Olha, agora ela tem rede pra se balançar. Vou comprar aquela grossa amanhã. Acorda. É. Eu acho que eu vou comprar um negócio pra chumbar ali. Ou eu vou cuidar ali. Sabe, vai imprimir o topo de Mikael. Deixa eu fechar. Já aí, é hora de buscar o bolinho na casa de Mari. A torta. Mas tu, Mika. Meu Deus. Se vira assim, é pra cá, pra esse lado que é mais alto. Abre. Não dá pra nem puxar os cabelos dela. Vai, se vira pra cá. Mexerida. Tá bom. Mas fez só. Oi, sim, mãe. Não solta não, não solta não. É. Ele não cai não, sim. Oh, yeah. Sai, Lulu.
Lulu quer morder o cozinho da rede. Sai, é, isso aqui, ó, que tá balançando. Eita, amor, a cabeça dele. Ela tá quase dormindo. Olha o oi dele. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Lindonas, finalizei o almoço, já montamos aqui a nossa mesa para nós almoçar. Só falta colocar o feijão tá ali esquentando, mas ali eu coloco em cada prato, né, quem for querer um pouquinho, e fica mais fácil. Aqui ficou o arroz, o macarrão, o arroz, uma saladinha, eu fiz de alface, tomate e cebola. Ali as verdurinhas, né, os legumes com... que eu mostrei para vocês, chuchu, batatinha e... brócolis, tô esquecida, gente. Aqui é a nossa carne, tá? Vamos almoçar agora. Já já eu volto pra continuar aqui o vídeo, mostrar o que eu vou fazer mais por aqui, tá? Gratidão, né, a Deus por mais um alimento, mais uma refeição conseguimos fazer. É, pelo pão, né, de cada dia. Por Deus não ter faltado, não ter deixado faltar. É, sempre tem nos sustentado, nos ajudado. Creio que aí na família de vocês também, Deus tem sustentado, né? Cada um de uma forma diferente, mas ele não tem deixado faltar, né? É, vamos almoçar e que o Senhor multiplique aí o armário, o mantimento no armário de vocês, multiplique a mesa, o pão na mesa de vocês, tá certo? Deus abençoe. E é isso, gente. Bora lá. Compartilho com vocês o que a gente faz aqui no dia a dia, né? Casinha simples, almoço simples, mas grata a Deus por tudo. Tá certo? Já já a gente volta. Vim aqui pegar a torta na casa do Mari. Ô, Mari! Ô, oh, porque o negócio não tá lá. Oxi! Olha lá. Peguei logo de surpresa. Você ia ligar comigo. Oxi, oxi, oxi. A hora que a mulher chegar. Olha. Sim. Lembrei a tua tauba. Sim. Oxi. Por que você falou que era 15? É verdade. Entra. Ai, eu subi a escada ali da minha. Olha onde é que eu tô, no cantinho da Mari. Ai. Oi, gente. Faz tempo, viu, que eu não venho aqui. Menino do céu. E eu que não fui visitar ainda, não vi Mikael ainda. Vergonha. Meu Deus. Olha pra aí, Mari, minha tela toda trincada. Eita. É o vidro mesmo, vê se... Tem que comprar outro, né? Só a graça, mas é isso. É, não deu nem tempo de fazer coisadinha, porque em cima da hora... Pronto, deixa eu ver aqui. Eu acho que ficou... Ficou bom também. Eu ia, troquei de roupa tudinho, ela ligou pra mim agora. Eu vou mais não, tô com dor de cabeça. Cadê Raíssa? Tá deitada. Ia, mas eu não deito, sim. Mas eu não vou não, só vocês. Poxa, colou, foi. Colou, foi. Colou, vou colando aqui. Agonia, vê. A cola quente. A cola quente, minha. Agora meu celular. Vamos sair. E eu toda vez pra começar a fazer caminhada, comecei um dia, não fui mais. Não, mas amanhã a gente come, amanhã a gente vai, de manhã. Agora eu disseram que não vou todo dia, não, porque eu não aguento. É, Vici. Todo dia eu não aguento, não. Então, vamos ver se eu vou, eu comecei a fazer de noite com o Miquel lá na avenida ali.
Tanto da gente que faz de noite. Naquela principal ali. Eu sei. Tanto da gente. Oxe, ainda foi uns dois dias, não fui mais. Mas eu disse a ela que eu não vou não, todo dia. Não. Não, tá bem. Gente, acabei de chegar em casa. vou montar aqui, só assim, né? Colocar o bolo, a bandeirola aqui na parede. Deixa eu mostrar, nem mostrei pra vocês, né? Antes de passar lá, passei lá em Anne e dei uma ajeitadinha aqui na sobrancelha que tava feia demais. E colocar as bandejinhas ali. Ele tá dormindo. Depois que ele acordar, a gente bate parabéns pra ele e come, né? Nossa, a gente já muda, né? Qualquer coisinha assim, ó, que faz, né? Já dá outra aparência. Então é isso. Deixa eu começar aqui a organizar. I bet you think that I should calm down and that I'm overthinking everything about you. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? And will you lock me down? I know I'm feeling something for ya. Looking crazy, baby.
toda azul. Olha só. Olha só isso. Eu acho que nem sai mais, né? Perdi minha blusa, só pra usar em casa mesmo. A gente não vai bater parabéns, porque ele tá meio chatinho, gente, hoje. Então, eu vou partir aqui. Já tirou umas fotinhas dele, sabe? Ele sem querer tirar, me tirou. E tirei umas fotinhas aqui, né, na decoração, pra postar depois. E esse mês não vai ter parabéns, mas o próximo a gente bate. Porque ele tá chatinho hoje, então não tá muito, sabe, de boa, não. Aí eu vou partir já aqui pra gente provar, né? Provar, né? A gente já sabe como é a torta de mar, né? Pra gente comer mesmo. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. Meninas, voltando aqui pra falar com vocês, eu não fui pra igreja hoje. Eita, Mica, isso é fino, dá uma dor no ouvido. Nem lavei meu cabelo ainda, olha só, vou tomar um banho, vou lavar esse cabelo, gente, preciso lavar ele. Mas eu tava espirrando muito, isso aqui é assim, ó, dá alergia, tava direto espirrando. Eu não fui, Mikael tá aqui deitado, todo mundo em casa hoje. E acho que já eu venho finalizar, tá? O vídeo com vocês. Nem sei como é que ficou, se ficou bom o tamanho, nem lembro quanto tempo eu gravei pra vocês. Só sei que eu fui gravando um pouquinho, né, do nosso dia, de como, o que eu tava fazendo, na verdade. Mikael tá aqui, peraí. Ai, gente. Mãe, posso pintar? Muito forte, não. Tá. Ai, ai. Não foi, não. Calma, mamãe. Calma. Então é isso, meninas. Depois eu volto por aqui, tá? Vou ver se eu consigo lavar ele ainda hoje e seco, né? Com enxugo, na verdade, com secador. Gente, eu quero falar pra vocês um negócio. Eu tô dando um beijo pra todo mundo. Lindonas, dia seguinte por aqui. Vim finalizar o vídeo com vocês, né, pra vocês. Pensei que eu tinha finalizado ontem, porque eu fiz assim, já eu volto. Aí eu, na minha mente, eu já tinha voltado e tinha finalizado, né, conversando com vocês, falando, tudo mais, mas não, gente. Pense numa pessoa que tá ficando com a mente esquecida. Pense que fiz uma coisa e não fiz, mas é assim mesmo, né? Vim finalizar,
Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal. Que tenham gostado aí de participar um pouquinho do nosso domingo do bolinho, né, mãe? De Mikael. Mikael já tirou um cochilo e já acordou. Cochilo de 40 minutos, não foi, mamãe? Foi, ela tá querendo comer, tá abusado já. Mas é isso, lindonas, um dia abençoado, maravilhoso pra vocês, repleto de bênçãos, de novidades de Deus sobre nossas vidas, tá bom? Deus abençoe muito o lar de vocês, a família, que sejam aí todos abençoados em nome de Jesus. Vou deixar pra vocês o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. O Senhor, ele é o teu pastor, ele é o meu pastor e nada vai nos faltar. Seja no lado material, no financeiro, principalmente no espiritual. Que possamos cada dia mais estar mais perto de Deus. Que possamos cada dia mais se aproximar dele, né? E ele vai prover as nossas necessidades. Fale, fala, tá com sono. Tu tá com sono, mamãe? Ó, Siti, com um olhinho assim, vermelhinho. Ó, vou dar comer a ele que tá com fome já. Mas que possamos cada dia mais tá buscando a Deus, buscando a sua face, a sua presença, pedindo a ele um conforto, um consolo, e nada vai nos faltar. Ele irá prover as nossas necessidades. Ele sabe das nossas necessidades. Em cada ponto nós precisamos, né? Em cada... Olha! Mas é isso, meninas. Um beijão pra vocês, tá bom? Até amanhã. Fiquem com Deus e tchau!